Marcos Moraes. Na videoaula de hoje, eu vou passar o segundo exercício da série de exercícios para inversões de baixos. Vou usar as acordes de Lá menor e de Mi com sétima, e também uma variação do ritmo de choro. Vale a pena conferir, hein? Boa aula a todos! Tudo bem, pessoal? Dando início à nossa videoaula. O primeiro acorde do exercício é um Lá menor, montado dessa forma, com baixo de Mi, baixo aqui na sexta corda. Por que que a gente vai tocar esse baixo de Mi? Porque a ideia do exercício é explorar todas as inversões partindo do baixo mais grave possível, né? No caso do Lá menor, o baixo mais grave possível é o baixo de Mi, que é a quinta do Lá menor. Ok? Na mão esquerda montado dessa forma, na mão direita tocado dessa forma. Sexta, quarta, terceira e segunda corda. Na sequência temos um Mi com sétima com baixo de Sol sustenido, montado dessa forma. E na mão direita tocado dessa forma. Sexta, quarta, terceira e segunda corda. Depois nós temos um Lá menor com baixo na própria tônica, tá? Então na mão direita tocado na quinta, quarta, terceira e segunda corda. Na sequência, um Mi com sétima com baixo de Si, montado dessa forma. Na mão direita tocado dessa forma. As quatro cordas do meio. Depois nós temos um Lá menor baixo Dó, montado dessa forma. E na mão direita tocado também nas quatro cordas do meio. Seguindo, temos um Mi com sétima com baixo de Ré, montado apenas com o dedo 1. E na mão direita tocado nas quatro cordas de baixo. Na quarta, terceira, segunda e primeira corda. A partir daqui, todos os acordes serão tocados nas quatro cordas de baixo, ok? Então, vou mostrar para vocês só a mão esquerda. Aí na sequência nós temos um Lá menor com baixo de Mi, né? Observem que eu usei o mesmo modelo aqui de Lá menor para todas as inversões. Eu só inverti os baixos e mantive essa base para o acorde. Na sequência temos um Mi com sétima com baixo de Sol sustenido. Para facilitar, esse dedo 1 está na quinta casa. Ok? Depois nós temos um Lá menor com baixo na tônica. Observem que a pestana ainda permanece na quinta casa. Ok? Depois temos um Mi com sétima com baixo de Si. Essa pestana aqui ela está na nona casa. Tá? E o dedo 2 aqui ó, na décima casa. Esse é um Mi com sétima com baixo de Si. E aqui um Lá menor baixo Dó, tá? O dedo 1 está na oitava casa, o dedo 2 na nona e o dedo 3 e dedo 4 na décima casa. Esses são os acordes que a gente vai usar para o exercício, tá, pessoal? Depois na sequência do exercício a gente volta ao contrário, passando por todas as inversões, porém no sentido descendente. Tá? Como vocês estão vendo aí no vídeo. A gente vai tocar o exercício todo na forma ascendente, depois volta na forma descendente, ok? Bom, o ritmo que a gente vai usar para tocar esse exercício. Na primeira aula, eu passei para vocês o ritmo de choro, tocado dessa forma aqui, ó. Ok? Agora, a gente vai usar o ritmo de choro, porém com uma variação. Nós vamos manter o primeiro tempo do ritmo como eu havia passado, né? Dessa forma aqui. E a gente vai fazer a variação no segundo tempo, tá? A variação vai ser dessa forma. Nós vamos tocar o polegar, o indicador, médio anelar juntos e o polegar novamente, tá? Nós vamos tocar uma nota seguida da outra, tá? Um dedo seguido do outro. Sem intervalo, tá? São quatro semicolcheias aqui.
juntando o primeiro tempo com o segundo tempo, nós temos então assim. Chegamos ao fim de mais uma videoaula. Espero que vocês tenham gostado, que esse conteúdo também tenha sido útil para vocês. Peço que vocês deixem seus comentários nos vídeos, por favor. Também quem ainda não se inscreveu no meu canal, peço que se inscreva. E que também acesse o site mvmproduções.com.br. Lá vocês vão encontrar partituras e playbacks que são alimentadas mês a mês, ok? Atualizadas mês a mês. Um abraço a todos e até a próxima videoaula. Tchau, pessoal!